E aí, galera que assiste o meu canal, hoje é um vídeo aqui super tranquilo, porque eu tava ali cortando meu cabelo agora e ó, corta. Hoje o episódio aqui é sobre smile. Smile porque agora dá pra sorrir, porque durante o ocorrido, ó, nunca foi tão legal, nunca foi tão fácil não. Eu tô falando de quando a gente corta cabelo durante uma viagem longa. Eu passei um ano viajando pelo mundo. E como é que foi cortar o cabelo durante esse período? Tem gente que deixa o cabelo crescer mesmo, nem corta, não faz nada. Tem gente que corta direto e paga caro para cortar. Eu ia ali procurando alguns lugares mais baratinhos para economizar e deixava um tempo maior para poder, ó, cortar o cabelo. Corta? Então hoje eu vou falar aqui um pouquinho da minha experiência cortando o cabelo em vários países do mundo. Como é que você faz para cortar o cabelo quando você viaja? Já parou para pensar nisso? Eu vou contar um pouquinho de algumas histórias que eu vivenciei na minha volta ao mundo. Ouve só! Pois é, eu tô sempre aparecendo aqui no canal, sempre de boné, né? Mas não é porque eu sou careca não, ó, tenho até cabelo. Não é muito não, tá ralinho aqui, mas ainda dá pro gasto. E eu preciso sempre cortar meu cabelo, principalmente quando eu tô viajando um ano pelo mundo. Hoje eu cortei aqui nos meus amigos ali da Barbearia Brasil, que fica aqui em Águas Claras, em Brasília. Então, um grande abraço pro meu amigo barbeiro Júnior, tá sempre cortando ali, sempre me atendendo super bem. E um grande abraço pro Marcos lá também, que é o gerente da Barbearia Brasil. Se você quiser cortar em Brasília, procura uma Barbearia Brasil para cortar também. Corta! Mas eu tenho algumas histórias para contar para vocês sobre as minhas experiências de corte de cabelo pelo mundo. E para mim, o mais legal de se cortar cabelo numa cidade que a gente nunca foi é totalmente fora da zona de conforto, né? Normalmente a gente está acostumado a sempre cortar ali com o mesmo barbeiro. As mulheres também sempre procuram o mesmo cabeleireiro para cortar, porque já tem a manha do corte. É sempre sair da zona de conforto quando você vai cortar em um outro salão, em uma outra barbearia. Lá em Portugal, meu primeiro corte foi em Coimbra. E o que é importante para mim quando eu vou cortar o cabelo? Mais do que o corte em si, é conversar com o barbeiro. Porque é aí que eu conheço um pouquinho da cidade. Corta! E lá em Coimbra, o Jorge da Barbearia Donis foi quem me falou de um restaurante super local, super tradicional, que eu nem tinha conhecido ainda, nem tinha lido nas minhas pesquisas e ninguém tinha me falado. Conclusão, pude ir num restaurante que as pessoas que moram em Coimbra frequentam e é um restaurante super local, praticamente fora dos guias turísticos. Esse aí é um dos pontos positivos para você que vai cortar cabelo em outros lugares. Conversa com o barbeiro e ele vai te dar alguma dica bem legal da cidade. Depois eu fui cortar cabelo de novo lá na Croácia, em Zagreb. Eu passava assim olhando para ver onde é que tinha alguma promoção, entrei numa barbearia, meio estranho assim, na verdade eu não encontrei nenhum barbeiro, nenhuma barbearia. Encontrei um cabeleireiro, um salão de beleza feminino, perguntei se eles faziam um corte masculino lá também, a mulher falou, faço, entra aí. Não falou mais nada em inglês comigo, só ficava conversando em croata pelo salão e cortando meu cabelo. Não durou nem 6 minutos o corte. Passou uma máquina aqui, passou outra máquina ali, fez um negócio, saiu tudo errado. Aí eu não sabia nem como reclamar, nem como pedir para mudar. Eu só aceitei, aí homem leva vantagem nessa hora, né? Aceitei porque cabelo curto mesmo, vai crescer rapidinho e fui embora. Mas foi diferente pra caramba, porque foi uma experiência em que eu não tive controle sobre nada. Só esperei para ver o que ia acontecer, não gostei do corte, pelo menos paguei baratinho. Corta! Ah, eu lembrei também de uma história lá em Hong Kong. Inventei de cortar cabelo numa rua lá, num bairro super chinesão mesmo assim. Só lembrando que Hong Kong nem faz parte da China continental. É outro governo, outra moeda, tem muita coisa para rico, muita loja bacana, mas também tem os bairros bem tradicionais chineses dentro de Hong Kong. E aí eu aproveitei que eu ainda tinha uma carga no meu cartão Octopus.
Esse cartão Octopus é um cartão que é aceito em vários locais em Hong Kong, desde metrô, ônibus, a também restaurantes, cabeleireiro. E aí eu vi que um salão pertinho do hotel que eu tava aceitava o Octopus. Como eu ainda tinha uma carga para usar lá, ele já ia vencer porque logo depois eu já ia sair da cidade, eu resolvi entrar nesse salão e acabar com a minha carga ali. Era baratinho. E aí a chinesinha começou a cortar, de repente, bicho. Cortou demais, cara. Falou, vou fazer um pezinho. Pezinho? Fez, foi a coxa inteira, a perna inteira. Subiu aqui, ó. Eu só sei que eu fiquei branco daqui pra cá, o outro lado com o cabelo. Saí rindo de lá, a Luísa rindo ainda mais. E é aquela história. Só aceitei, sorri e pensei, meu cabelo vai crescer rapidinho. Mas foi uma história bem engraçada e pelo menos eu pude usar o meu cartão Octopus lá no cabeleireiro. Aí valeu a pena. Ah, teve também a história quando eu tava lá em Moscou. Tava nevando, um frio danado e eu procurando cabeleireiro lá, procurando algum salão, procurando e não achava nada. Até que eu passei numa lojinha lá, assim, tava morrendo de frio. Aí passei na vitrine, vi umas mulheres lá com máscara, fazendo máscara e cheio de toalha na cabeça. Resolvi entrar para perguntar se fazia um corte de cabelo masculino. É lógico, senhor. Vem, entra aí, meu filho. Vem ver aqui o que a gente vai fazer com você. E aí, as mulheres do salão, só tinha mulher. Umas 18, 20 mulheres, assim, sentadas, tudo me olhando. Tudo assim, olhando. E eu desconfiado. Primeiro sentadinho, de repente veio uma mulher, autona, daquelas bem russa mesmo, falou assim, em russo, nem sei o que ela falou, eu só entendi o gesto, né? Então vem, eu vou. Fui andando por um corredor, entrei no outro corredor, desci uma escadinha, abri uma porta, abriu a outra, eu falei, pronto, é hoje que eu perco meu rim aqui em Moscou, vão levar aqui Cristianinho, pode levar tudo. Quando de repente eu entrei numa sala, uma sala não tinha espelho nenhum, era uma poltrona super velha, bem antiga mesmo, estilo russo. E eu assim, só curtindo, pelo menos eu tô curtindo, falei, história pra contar, vamos nessa. Sentei, a mulher veio, colocou uma televisão na minha frente, colocou um DVD de um filme russo. É uma pena que eu não tirei foto e não consegui filmar nessa hora, não tava preparado, realmente não tava esperando. E aí fiquei lá, vendo o filme russo, sentado na cadeira russa, com a russa cortando meu cabelo. A coisa foi russa mesmo. Cortou tudo esquisito, um monte de coisa estranha assim. Eu acho que a menina era estagiária. Foi muito louco. A sorte é que eu só pensava, história pra contar pros outros. E é isso que eu tô compartilhando aqui com vocês. Foram várias experiências, essas foram algumas só que eu passei e lembrei aqui pra contar, porque hoje eu tava cortando o cabelo e quero compartilhar com vocês. E aí me diz uma coisa, já passou por alguma situação dessa durante uma viagem? O que você já fez? Como é que foi a sua história? Conta aí uma experiência pra mim aqui nos comentários que eu tô doido pra saber também. Com certeza deve ter coisa muito divertida, coisa muito louca, você cortando cabelo em outro país, né? É muito diferente. Faz parte a gente sair da zona de conforto e ao mesmo tempo vale a pena analisar todo o contexto. E muitas vezes é bom conversar com a pessoa, se a pessoa fala a sua língua ou fala pelo menos um inglês básico, para você pegar algumas dicas da cidade. Essas conversas são muito boas. Mas só quem não gostou nada disso foi a Luísa. Luísa, minha esposa, que tem cabelo curtinho, resolveu cortar o cabelo em Barcelona. Falou, ah, vamos cortar aqui, vamos economizar, vamos cortar baratinho. Pra quê, rapaz? A mulher raspou a cabeça dela. Ficou uma arara, ficou brava demais, saiu chorando do salão, bem raspada mesmo, ficou feio demais. O ruim é que eu tava lá na frente do salão, nem consegui enxergar ela cortando o cabelo. E ela não fala espanhol, não fala nada direito, ficou com medo de falar, não sabia o que dizer pra menina, e só olhando, pasma, a mulher cortando, saiu chorando, indignada. Depois disso também, a gente fez questão de investir nos cortes femininos durante a volta ao mundo. Aí só cortava em salão melhor e aí foi muito bom. Um dos que ela mais gostou foi lá em Kyoto. As japonesinhas realmente mandam bem demais. Ela cortou com uma amiga japonesa em Sydney e também cortou em Kyoto, tudo na navalha. As meninas lá tudo cortando só na navalha, assim, não usava nem tesoura. Bem diferente.
E aí mulher realmente precisa de um pouco mais de cuidado, porque homem a gente vai lá pagando baratinho, cortando mesmo e sorrindo. Sorrindo porque a gente sabe que cresce rapidinho. Mas foram muitas histórias, muita coisa interessante, muita coisa engraçada. Se você tem uma história para contar para mim então, deixa aí nos comentários. Deve ter sido muito divertido. Conta aí para mim então. Hoje foi só um episódio para a gente rir um pouquinho das histórias de corte de cabelo durante a minha volta ao mundo. Mas eu quero saber se você tem também uma história para compartilhar aqui. Coloca aí nos comentários. Se você gostou então desse vídeo de hoje, dê uma risadinha aí pelo menos. Deixa o seu like, deixa o seu joinha. Se inscreve no canal se você não é inscrito e compartilha esse vídeo se você quiser. Te espero então amanhã. Eu, Cristiano Prata, aqui, direto de Eat, Travel, Smile e... Corta!